Mas eu, eu tô lembrando de Júpiter aqui. É, é, teve um convidado nosso que falou que com o Júpiter era um. Planeta. Planta, gasoso. Planta gasoso. Tinha alguma coisa a ver com, com a densidade ou o nível de vibração dos seres que vivem lá. não, não lembro direito dessa história. A gente até, é. Sim. Foi lá, não deve ser lá no nosso episódio 30 da vida. É, ou, isso eu não ou vou 20 lembrar. E pouco. Assim como os planetas evoluem, ah. né? As sociedades evoluem junto com uhum. os planetas. É, chega ao ponto onde a evolução máxima de um planeta é se tornar um sol, né? E Júpiter está para dar esse passo, né? E ele ser o nosso segundo sol, né? Mas ele teoricamente é um segundo sol para a regeneração, para o mundo já em regeneração ele será um segundo sol. Quando o segundo sol chegar, né? Não tem essa exatamente essa música, né? <laughs> para realinhar as órbitas dos planetas. Exatamente porque ter dois é. sóis para a humanidade da Terra representa mais do que uma verdade. É. Né, porque aqui na Terra a gente tem um Sol e uma Lua. Então, a, aqui para as pessoas existe uma verdade, e ponto. É a minha. Entende? É assim, Geralmente, sempre assim, né? É uma verdade. Ah, isso é verdade ou é mentira, entendeu? Agora vai ter duas. Agora vai, vai ramificar a verdade. As coisas podem estar no caminho da verdade. Tu pode ter uma verdade, tu pode ter uma verdade, entendeu? As nossas duas vão se ligar uma hora. Uhum. Né? Mas traz inconscientemente essa reflexão para os seres que habitam esses planetas. Bem como a Lua. Né? A Lua refere ao olhar para dentro. Né? Quando as pessoas olham para dentro, elas não vêem muita coisa. Tem... Porque a gente tem uma lua ainda, e é o mesmo tamanho da verdade, a lua representa também as nossas sombras. Então, quando a gente olha para dentro, a gente. que okay, a gente olha para dentro. Mas quando tem muitas luas num, num sistema, como por exemplo, planetas como é, Saturno, Júpiter até mesmo, tem muitas luas, o olhar para dentro fica mais ramificado também. Tu tem mais caminhos para dentro, entende? Inconscientemente, tu consegue se explorar melhor. Inter, inter, internamente, que é, na verdade, o único caminho que tu se conecta com o todo, né? Porque o todo está dentro de nós, como a gente viu no início. Se a gente for fazer um ranking aqui de uns bons que você lembra e uns ruins, então Júpiter é bom, Sol é bom... Não, todos são melhores que a Terra. A Terra é o mais atrasado do Sistema Solar. Mais que Plutão, por exemplo? Mais. Plutão, apesar de ter, é, segundo... É, todo mundo Muitas fala fontes. Que tem um monte de história lá de pessoas que eu não quero mencionar o nome que moram lá, que já morreram, mas, fizeram maldade na Terra. Isso, mas é porque ele é um. É um digamos assim, né? Um, onde fica confinado alguns seres. Mas não que ele seja, em geral, ruim em planeta, mas é que ele é um planeta confederado, mas utilizado para alguns propósitos assim. Nós estamos na lanterninha, então. Não, é, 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 Até é Plutão a... tá na frente. Sim, sim, todos, todos, todos estão na frente. <laughs> mas e o. Vênus, Mercúrio. E o Quiron? Ah. Onde ele tá? O Quiron. Pois é, ele tem, tem muitas. muitas... O Quiron tá em outro sistema. Outro sistema. Ou solar. será que seria um apelido para Plutão? Ué, não, acho que Plutão é para quem é realmente, né? Quem era, ela... Ah, É pior que, que é. o, o Quirón não é tão ruim quanto o Plutão. Não, não. O Quirón é um planeta. É, tipo, é meio que um primitivo, brau. assim, né? É um planeta como a Terra foi, mas ah, época ah. de barbárie, época de coisas assim, sabe? A época luz, não tinha luz, luz elétrica. É realmente uma sociedade bem anterior a essa nossa aqui, né? O que a gente hum. foi há bastante tempo, né? Plutão tem alta tecnologia, seres avançadíssimos, só que tem regiões que são detenções mesmo. De... Às vezes tem almas que dormem por mais de mil anos, né? Esperando uma oportunidade em algum lugar para alguma coisa. É, nós não vamos falar o nome dele porque o YouTube não gosta, mas o Sim. bigode lá Esse. tá lá. Estava, disse que vai ficar por muito tempo. Então deve estar tá ainda. Todo mundo sabe quem eu tô falando, mas não vou falar. Mas você sabe, é o bigodinho lá, né? é, não. Não, porque, Sabe não. porque? Porque pra ele é uma benção, né? Para ele é uma benção. Se regenerar. Sim, porque tu imagina a quantidade. Porque assim, ah, as pessoas têm obsessores, né? Ah, eu tenho obsessor porque eu xinguei na vida passada. Imagina quantos obsessores tem o bigodinho. Quantas pessoas não nossa, querem. Nossa, zilhões. Querem, Acho que foi a pior pessoa que passou no planeta. Quantas pessoas não querem acabar com ele. Então ele está muito bem resguardado lá. Vai ficar aprendendo lá. Olha, até todos os que ele atacou se regenerarem e não quererem hum, mais. Nossa, vai muito, né? Ou, eu não digo até ser regenerado, mas até ter um nível que não queira, pelo menos, desencarná-lo de novo. É, tem que ter bons professores lá, porque, ó, difícil a tarefa. O... É, não, é, é, daí, daí, por exemplo, vem uma questão, mu... ele... imagina se ele reencarna numa questão muito dificultosa, né? Porque, assim, os seres que mais fizeram, que mais praticaram o mal, uhum. vão ser os que mais vão ter que praticar o bem. Né, por exemplo a gente vê uma pessoa, sei lá, o, o, o Chico Xavier, sim, o bem, né, o tem, né, histórias contadas dele de que ele promoveu guerras, né, em outros planetas, lá no sistema de Capela, é. né, então o Bezerra de Menezes junto com ele promoveram guerras de milhões assim em outros planetas e eles estão correndo atrás, né, hoje eles estão o que, fazendo com que milhões Tome outros rumos de bem diferentes daqueles, né? É, é interessante porque interessante eu, mesmo é. É, pós desencarnarem, uhum. Chico Xavier ainda continua sendo uma, uma luz, né? De, é. de iluminação e de despertar em Tem, tem espiritual. alguma literatura sobre ele em capela? Literatura sobre ele em capela. Quem, quem contou essa história? dele em capela se eu não me engano não, não quero falar porque não, não, não tenho certeza bem, pode falar. mas acho que foi o geraldinho né uhum, veio aqui sim uhum. e, e ele tem bastante histórias do chico e do chico lá em capela ele com o bezerra de menezes né que, que teriam provocado uma guerra nuclear lá olha e isso. E, e, e um era assistente do outro de grandes posições dentro desse exército e daí eles acabaram né regredindo ficando responsáveis cá por mudança de vida de milhões de milhões de programações, milhões de, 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 de programas de tudo, né? Que todas essas pessoas tiveram que reprogramar tudo, refazer tudo em outro lugar e eles não só com esse peso de consciência, né? Porque na verdade o peso que fica é o da consciência, né? Uhum. É, Para resgatar, né? Algo desse tamanho também tem que ser de grande magnitude, né? Por isso que geralmente quando a gente vê seres bastante envolvidos com muitas pessoas, uhum. provavelmente tiveram um histórico também bastante envolvente só que no sentido negativo contrário Deixa eu só fazer algumas bombas aqui a lei que é, geraram... uma, a lei da compensação né